Tem 24, processo 48.500, 525, 2012, 76. Recurso administrativo interposto pela empresa Celg Distribuição SA, em face do auto de infração 66-2012 SFF, que aplicou penalidade de multa em decorrência da inadimplência no envio do relatório de informações trimestrais. Diretor-relator, doutor André Peptoni. Senhores diretores, trata-se aqui de aplicação de penalidade pela SFF na Celg, também pelo fato da empresa não ter encaminhado o RIT referente ao terceiro trimestre de 2011, o prazo vencido em 14 de novembro de 2011. Diante da ausência de manifestação da concessionária no que diz respeito ao TN, a SFF lavrou o auto de infração e aplicou multa de R$ 503.000. Inconformada, a Celg protocolou recurso administrativo ao auto de infração e alega que o termo de notificação 148 estabeleceu o prazo de 30 dias contados a partir de seu recebimento para o encaminhamento do RIT, prazo esse atendido pela concessionária, ou seja, uma vez recebido ao TN, tinha um prazo de 30 dias e dentro desse prazo a concessionária encaminhou o RIT. O atraso deu-se em razão da necessidade de produção de dados nos termos da Resolução 396 de 2009, no que diz respeito ao capítulo 1, reavaliação regulatória compulsória para preenchimento do RIT. A punição imposta contribui para agravar a situação da empresa, alega a Celg, pois vem sofrendo sérias dificuldades para o enfrentamento de suas obrigações, trabalhando diuturnamente com o firme propósito de recuperar sua credibilidade junto aos seus credores, aos órgãos constituídos mormente a este órgão regulador. Diante de tais argumentos, solicitou o arquivamento do processo punitivo ou, alternativamente, a suspensão ou reconsideração da penalidade, ou ainda sua conversão em obras de melhoria do sistema elétrico da concessionária. Em 27 de agosto de 2012, a SFF informou que o recurso administrativo interposto pela Celg não acrescentou qualquer fato novo que alterasse o posicionamento exarado no ato administrativo proferido pela área. É o relatório, Procuradoria. Procuradoria opina pela presunção de juridicidade da decisão a ser proferida pela diretoria. Senhores diretores, vou fazer um resumo aqui da fundamentação. Trata-se de mais um processo aqui de RIT, análogo ao anterior, onde a empresa encaminhou o documento fora do prazo estabelecido no regulamento, foi aplicado o TN, dado 30 dias, aí ela observou o prazo do TN. Faço algumas ponderações aqui, como fiz no processo anterior, a respeito do RIT. Todavia, atuo nesse processo para alterar a dosimetria. E vou no parágrafo 18. Ocorre que, como a SFF não apontou expressamente no auto infração 66 a ponderação utilizada para cada uma das condicionantes previstas no artigo 15 da Resolução 63, então estamos considerando que cada um daqueles condicionantes, são cinco, tem 20%. E assim eliminada três condicionantes, a exemplo do processo anterior, reduz-se em 60% a multa aplicada, o que se alcança o valor de R$ 201.527. Quando da análise da conversão e advertência, percebe-se aqui que a empresa já foi autuada por processo similar nos últimos 4 anos. Logo, não é possível transformá-la em advertência. Nesse sentido, com apoio nessa fundamentação e no que consta no processo 48.500.000.252.2012, dígito 16, voto por conhecer do recurso administrativo interposto pela Celg para, no mérito, dar-lhe parcial provimento para reduzir a multa imposta pelo auto de infração 66 para R$ 201.527 a serem recolhidos conforme a legislação vigente. É o voto em discussão. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. A diretoria decidiu, por conhecer do recurso administrativo interposto pela Celg, para, no mérito, dar-lhe parcial provimento e reduzir a multa imposta pelo auto de infração 66 para R$ 201.527 a serem recolhidos conforme legislação vigente. Próximo item.